e a minha perna está recuperada. Então tá aí, galera do Tubo Mangueira Produções, agora com uma dica rápida aqui para dar para vocês. Eu tô com essa peça aqui e eu preciso recuperar ela, tá? Não tem como eu fazer uma nova encanação. E eu preciso tirar essa conexão daqui, tá? Esse joelho que chama 90 graus, né? Pra a parte de industrial, né? Eles falam 90 graus. E parte doméstica eles falam que é joelho, ok? Então eu preciso tirar esse joelho daqui, mas eu preciso que o pedacinho aqui do cano continue aqui dentro. Tem muitas pessoas que esquenta a água e consegue tirar ele com uma água, só que aí você corre o risco de enfraquecer essa outra parte aqui. Então vou dar uma dica para vocês aqui, como é que vocês conseguem tirar esse aqui. Dá um pouco de trabalho, mas pelo menos você vai recuperar a sua peça. Eu vou pegar uma serra aqui, ó, e vou fazer dois cortes, ok? Eu vou fazer um corte nesse canto aqui e vou fazer um corte aqui. Você pode cortar onde você quiser, ver onde a serra cabe melhor. E você faz um corte, entendeu? Num canto e faz um corte no outro e você vai pegar uma chave de fenda e você vai abrir, beleza? Então vou mostrar para vocês aí como é que nós vamos fazer. Então vamos lá, eu prendi ele aqui, ok, com o sargento. Assiste o vídeo, gente, até o final, que é para vocês entenderem aqui, para não ter erro. Então o que acontece? Quando você, aqui ó, tô com a serra aqui, você vai ter que ter bastante paciência, beleza? Ó, você vai ter que ter bastante paciência para você fazer o corte. Toma muito cuidado que esse corte não pode chegar até o cano lá embaixo. Antes do cano lá embaixo, você tem que parar. Tá? Gente, só usa esse método aqui se você tiver uma precisão de usar peça, entendeu? Que já tem, entendeu? Para você poder aproveitar aquilo que você precisa. No caso aí é melhor você fazer uma nova encanação. Só estou fazendo isso aqui porque eu preciso dessa peça aqui que já está toda pronta. Então eu estou mostrando para você no caso como é que você consegue tirar uma conexão de um tubo que já está soldado ou colado. Então aqui a gente vai fazer um corte aqui. Então tá aí, ó, com bastante cuidado, eu efetuei os dois cortes. Não sei que eu vou conseguir mostrar pra vocês, porque eu tô com uma mão gravando e a outra aqui pra fazer esse trabalho aqui. Mas é isso aqui, ó. Eu vou afossar aqui, vou ter que dar um pause, eu vou tentar aqui. É isso aí, ó. Ó, dá uma olhadinha aqui, ó. Já tá acontecendo o que eu tô precisando, tá? Tenta pegar um alicate também que vai te ajudar, ó. Ó, tá vendo? É isso aqui, ó. Entendeu? Ó. Então você procura, entendeu, com o auxílio da serra, tá? Ver o melhor método que você pode fazer para você fazer o quê? Para você abrir aí, ó. Ficou essa pontinha aqui, ó. Eu vou entrar com a chave de fenda aqui dentro. Então aí, com as duas mãos facilitou mais. E aí o que acontece, ó. Olha aí agora, ó. Tá vendo? Aqui você vai abrindo aqui, ó. Ó, você vai abrindo, ó. Opa. E aqui eu consegui tirar. Beleza? Depois que você tirar, o que você vai fazer aqui? Você vai pegar uma lixa. Eita, aqui. Ó, tirei ela, tô tirando aqui, ó, beleza? Aí, ó, tá recuperado. Aqui eu vou pegar uma lixa agora, tô com a lixa já aqui, ó, eu vou pegar uma lixa aqui, ó, vou lixar, beleza? Tirar todo o resíduo de cola e a minha peça está recuperada, ok? Espero que esse vídeo te ajudou, lembrando que você não pode deixar cortar até o cano, ok? Se você cortar o cano, aqui vai ocorrer vazamento, beleza? Aqui você vai lixar bastante aqui e a sua peça está recuperada, beleza? Espero que você gostado aí do nosso vídeo, a nossa dica rápida. Tá? Gostou? Deixa aquele like. Pode fazer seu comentário, fica à vontade. Até o próximo vídeo.